Olá, estamos recebendo hoje no programa aqui na TV Braga Brasil, conjuntamente com a Rádio Comunitária 5 FM, o vereador Matheus Thum, o vereador mais jovem da atual legislatura da cidade de Londrina. Matheus, seja bem-vindo aqui em nossa casa. Obrigado, Tito, é um prazer muito grande sempre estar aqui, programa Tito Vale, na Rádio Comunitária 5, não é FM, né? É FM. É muito prazer mesmo sempre estar sendo aqui bem recebido pelo Braga, pelos nossos amigos aqui, para poder falar um pouquinho dos nossos projetos, falar um pouco da cidade de Londrina, o trabalho que a gente vem fazendo. Então, muito obrigado, Tito Vale, pelo convite e vamos lá, né? A honra é toda nossa, em especial tratando-se de um vereador jovem, promissor, como você está despontando aqui na cidade de Londrina e desenvolvendo, apresentando projetos interessantes em prol da nossa coletividade. E eu queria que aproveitar esse espaço com você, Matheus, para você fazer um retrospecto aí desse ano, né? Como é que foi ser vereador, uma pessoa jovem, caindo num ambiente que quem está de fora pensa que é uma coisa, mas dentro a gente sabe que existem rusgas, existem interesses, existe oposição. Enfim, existe uma briga ali, uma briga política, uma boa briga política. Como é que é para você essa experiência? Como é que foi esse primeiro ano de mandato? Bom, eu até estava refletindo sobre isso hoje de manhã, Tito, porque foi uma experiência muito bacana esse primeiro ano, e eu estava refletindo como foi. Passa muito rápido, né? Eu senti uma facilidade, parece que a gente nasceu para isso, para fazer uma política boa, correta. E eu atribuí isso à minha experiência lá na Prefeitura de Londrina. Eu, durante 4 anos na administração do prefeito Marcelo Bellinati, eu tive a experiência de conhecer as secretarias, de transitar, saber como a prefeitura funciona, trabalhar ao lado do servidor público. E isso foi uma experiência assim, fantástica, porque eu percebi que muitas vezes as dificuldades que meus colegas vereadores tinham, eu já não tinha mais. Você sabia como é que é o funcionamento da prefeitura? E eu consegui, até colaborar com os companheiros vereadores para resolver problemas das cidades que poucos sabiam os caminhos. Então, esta minha passagem pela prefeitura, a experiência, apesar ser o mais jovem, talvez um dos mais experientes no serviço público que nós temos na Câmara de Vereadores. Então, eu gostei muito deste primeiro ano. Foi um ano onde eu tive um crescimento político muito grande. Você foi presidente da Comissão de Justiça da Câmara, isso, mais importante? Eu tive a oportunidade de presidir a Comissão de Justiça, que é a comissão mais importante da Câmara, né? E lá desenvolveu um excelente trabalho, né? A Comissão de Justiça, ela tem uma função que ela tem o poder de barrar os projetos, então decidir sobre a legalidade ou não dos projetos, e isso foi, para mim, um crescimento político muito importante. Presidi também a Comissão de Administração, participei e presidi a Comissão de Direitos Humanos, Defesa da Cidadania. Então, comissões importantes que lidam diretamente com a vida das pessoas. Então, foi um ano de muito trabalho, muito crescimento, atendendo às demandas comunitárias, apresentando aí propostas ao executivo que realmente impactam na vida das pessoas. Então, eu tiro como um ano vitorioso. Né? Apesar aí das dificuldades de um ano de primeiro mandato, ainda se criando articulações políticas dentro da Câmara, né? Os vereadores ainda se estudando, se conhecendo, mas hoje acredito que a gente já tem uma Câmara bem definida, a gente já consegue observar quem é quem realmente quer somar ou não com a cidade. Você é vice-líder do prefeito Marcelo Bellinati na Câmara. Mesmo assim, você recentemente agora apresentou um requerimento de indicação para que o prefeito analise, né, a reposição da inflação que havia sido, não estava sendo considerada no momento concedido, uma postura assim até de confronto, de certa forma, àquilo que havia decidido o município, o executivo, o prefeito. Como é que você teve essa iniciativa e você tem vinculação com os servidores e qual foi a tua intenção nesse sentido? Isso, eu entendo, Tito, eu pude trabalhar e reconheço o trabalho do servidor público do município de Londrina, e eu
Apresentei este pedido, na verdade, ao prefeito Marcelo para que faça o pagamento da reposição, porque reposição ela não é um favor, ela é um direito, é constitucional. Todo trabalhador tem direito à reposição. E o trabalhador... É aquilo que ele perdeu por conta da inflação. Isso, e agora com esta questão jurídica, está na justiça, umas cidades estão pagando, outras não... Eu solicitei ao prefeito para que faça o pagamento, se tiver alguma questão jurídica, que encaminhe um projeto autorizativo à Câmara de Vereadores para que haja a discussão com a sociedade e dê segurança jurídica ao prefeito para fazer o pagamento da reposição. O que a gente sabe é que os recursos têm, porque já foi previsto na lei orçamentária anual, então eu acredito que não há problemas neste momento de fazer o pagamento. Posteriormente, havendo uma decisão proibindo o pagamento, cessa o pagamento e deixa de pagar. Mas, enquanto não houver, acredito eu, na minha percepção, que não tenha. Mas o prefeito ele e seu corpo jurídico entendem diferente. Lógico que a gente tem que respeitar, nem sempre concordar. Né? Mas a gente tem conversado, buscado soluções, que é isso que a gente deve fazer. A crítica ela é fácil, mas a gente tem que buscar a solução. E é isso que a gente está fazendo. E como é que você avalia a cidade de Londrina? A gente vinha de administrações mornas, quase sem execução de obras, e com o Marcelo Belinati teve, cumpriu o seu papel ali equalizando as contas, colocando a casa em ordem, teve um aumento significativo do IPTU, mas a cidade hoje tem potencial de investimento. A gente vê várias obras, inclusive aqui na nossa região, sendo edificadas, obras de restauração, de cuidar da cidade. Como é que você avalia esse segundo mandato do Marcelo Belinati, que já está aí há um ano? Bom, eu sou até um pouco suspeito de falar da administração do prefeito Marcelo Belinati, porque eu pude fazer parte e ver de perto esse trabalho acontecer. Em 2017, a gente passou muita dificuldade. Investimento na cidade em 2017 foi quase nada. Porque a cidade realmente não tinha esse potencial de investimento. Das 5 certidões que a prefeitura precisa ter para conseguir recursos estaduais e federais, tinha só 2 negativas, o resto estava tudo positivo. Quer dizer, não conseguia captar recursos. Nem repasse de recursos do Estado, isso, da União. Então, o que vinha era só os recursos obrigatórios. Né? Mas o a mais para investimento, infraestrutura, saúde, isso já não vinha. Isso refletiu aonde? Refletiu diretamente na comunidade, refletiu no posto de saúde que estava caindo na cabeça das pessoas, as escolas que ainda tinham e tem ainda, né, que está sendo um processo longo, que é de madeira ainda, outras tão sucateadas que o quadro já não tinha nem condição do professor escrever, que estava rachado. Então, todos esses problemas foram se acumulando ao longo aí de muitos anos. E entrava prefeito, saiu o prefeito, Londrina passou pelo seu momento, talvez, da história mais sombrio, onde tivemos 4 prefeitos num período aí de 4 anos, com a cassação do prefeito Barbosa Neto, na minha opinião, até um pouco injusta, mas uma decisão política da época. E depois tivemos prefeitos aí que foram só tampando buraco e corrupção e a cidade... só decaindo, né? E essa estrutura toda que a gente tem na cidade de Londrina sendo sucateada diariamente. Eu me lembro quando eu entrei na prefeitura, o posto de saúde lá do Jardim Maracanã, no Olímpico, o posto chegou a ser fechado, porque não tinha mais condição de uso. E o prefeito Marcelo se debruçou, pedia para a gente apresentar projetos, buscar recursos em Brasília, em Curitiba, toda a equipe se mobilizou numa tentativa aí, de recuperar a autoestima da cidade, deixar a cidade bonita, deixar a cidade agradável. O clima mudou. As pessoas passaram a acreditar de novo no poder público. Lógico, não foram medidas fáceis. E nem sempre o remédio bom é o docinho. Né? O remédio bom, muitas vezes, né? Ele é amargo. E várias medidas foram feitas, medidas essas que já precisavam ter sido feitas há 10, 15 anos antes, e não foram feitas por populismo, por o pessoal ver as pressões políticas e recuarem, a cidade sendo sucateada. Faltavam mais de 120 tipos de remédio na rede municipal de saúde. Hoje, o que falta é porque a indústria não tem, ou parou de fabricar,
e aí o Ministério da Saúde não regulamentou. Então, assim, a gente tem acompanhado essa evolução que a cidade está tendo anualmente, desde lá de 2017, né? 2018 acho que foi o grande ano, porque a cidade voltou a ter poder de investimento, poder de realizar obras, de investir em saúde, de investir em educação, contratação de médico, de professores. A cidade realmente voltou a ser o que ela era antes, uma grande força. Londrina, as pessoas estavam desacreditadas. E as pessoas agora voltaram a acreditar na cidade de Londrina. O prefeito Marcelo conseguiu uma coisa que poucos na história de Londrina, ou nenhum, conseguiram. Foi unir toda a classe política da cidade. O resultado veio na reeleição dele, com 70% e tantos. Quase 80% da população. Dos votos da cidade. Por quê? Porque não era A ou B, era a cidade de Londrina. Né? Tá. O vereador Matheus, a gente sabe que o vereador tem a função dele lá, que é apresentar projetos de lei, fiscalizar a administração pública, mas a Câmara tem um papel importante, que é representar o cidadão, né? E eu queria saber de você, como é que você, um jovem, se sente representando esse cidadão? A gente lembra aqui que nós estamos na 18ª legislatura da cidade de Londrina, e essa cidade, com essa história aí dos seus 87 anos, 80, estamos indo para 88 anos, a cidade, menos de 400 pessoas chegaram à condição a exercer a função de vereador, né? Como é que você vê o papel da Câmara? A Câmara cumpre o seu papel? A gente sabe que teve momentos aí, você pegou o segundo ano da pandemia, né? Então muita coisa foi para a Câmara se desdobrou em votar verbas e tal. A Câmara tem cumprido o seu papel junto à população de Londrina? Olha, eu avalio de forma bem positiva essa renovação que tivemos na Câmara de Vereadores do período de transição aí da legislatura passada para cá. Foram 13, né, novos vereadores, entre eles 7 vereadoras. 7 mulheres. Né? Então é importante a representatividade, a participação da mulher para dar um talento a mais nos trabalhos. Eu estou avaliando de forma muito positiva, temos lá vereadoras muito atuantes nas pautas dos direitos humanos, nas pautas da saúde, da educação. Da causa animal. Da causa animal. Então, eu acredito que a Câmara está cumprindo o seu papel de representatividade, da pluralidade de opiniões. Enfim, temos vereadores de direita, temos vereadores de esquerda, tem aqueles que preferem não tomar lado, ficar mais centralizado. Então, a gente tem observado que as demandas têm chegado com frequência e nós temos aí vereadores que representam essas demandas. Então, tem vereador, por exemplo, que ele tem uma afinidade maior com a educação, outro com a saúde. Eu falo que eu sou privilegiado porque eu tenho acesso a todos essas pastas, saúde, educação, segurança pública, meio ambiente. A gente tem um trânsito muito bom, então a gente acaba até colaborando com os amigos vereadores, né? Então eu acredito que a Câmara está cumprindo seu papel social aqui na cidade de Londrina. Nesse ano a gente acompanhou aí o seu mandato e a gente sabe que você defendeu pautas aí que são pautas progressistas, né? São pautas aí capitaneadas pela esquerda em nível nacional. É a questão assim do conselho LGBTQI+, né? Você foi um dos vereadores que brigou ali pela aprovação desse conselho e lamentavelmente não passou na Câmara Londrina, né? Isso, eu tenho a minha percepção que a sociedade ela é plural. Ela é dividida por opiniões. Mas, no caso, a criação de um conselho nada mais é que dar voz a segmentos da sociedade. A gente tem em Londrina mais de 20 tipos de conselho. Conselho da pessoa, conselho da igualdade racial, conselho da pessoa idosa, conselho da mulher, conselho da pessoa com deficiência. Saúde. Isso, temos todos os tipos de conselho. Eu, na minha percepção, não haveria problema nenhum em ter um conselho aí representando a população LGBT. E não ia onerar em nada o erário do município, né? Não, é completamente formado por grupos voluntários. Lógico, na política a gente tem o lado que aceita e o lado que não aceita. Mas o meu lado é defender e dar voz às pessoas que buscam isso. E se tem A ou B
que quer ter direito a ter um conselho e ter voz, eu não vejo problema algum, porque é um direito constitucional dessas pessoas. É. Em relação à questão do transporte coletivo, nós tivemos aí greve no ano passado, houve uma supressão significativa de números de pessoas transportadas por conta da pandemia, por conta da questão do impacto da pandemia nos empregos, enfim. E você teve um projeto interessante no que diz respeito à garantia dos salários dos motoristas e dos funcionários das empresas. Como é que foi essa questão? Isso, nós, lembrando que essa questão da pandemia que atingiu os transportes públicos, assim como todo mundo, ela foi mundial. Os transportes coletivos pelo mundo tiveram um problema. Por quê? Justamente porque as pessoas optaram em ficar em casa, adotaram o tipo de serviço em home office, algumas atividades foram suspensas, enfim. E isso impacta diretamente no transporte coletivo. As pessoas passaram a utilizar outros meios, com medo de ter contatos, né, com várias pessoas. Então, mediante isso, o transporte coletivo ele sofreu um grande impacto. Sofreu com a falta de usuários, e isso atinge diretamente o quê? O custeio do sistema. Só que, inacreditavelmente, né, nos tempos de hoje ainda, que a gente tem sindicatos muito atuantes, legislações bem rígidas, as empresas aqui da cidade de Londrina optaram por fazer o pagamento primeiro, no meio da necessidade primeiro dos insumos, né? Ou seja, garantir lá a gasolina, o pneu, deixar o ônibus apto a rodar, e aí na hora de pagar o salário não tinha como pagar o salário. O que que o vereador Matheus entendeu? Olha, vão apresentar um projeto de lei para que as empresas que são prestadoras de um serviço público garantam primeiro o pagamento dos funcionários e depois os insumos. Porque primeiro ele tem que pôr comida na mesa do funcionário que está operando o transporte. Não, até porque o ônibus não anda sozinho. Não, né? Anda sozinho. Então, óbvio que a gente apresenta esse projeto que foi aprovado aí com todos os... Unanimidade. Todos os vereadores. A gente espera aí que ele seja, como a CMTU já se manifestou favorável ao projeto, dizendo que não há impedimento algum desse projeto ser colocado em prática. A gente espera que ele traga segurança aí para os nossos motoristas, trabalhadores do transporte coletivo, para que recebam o seu salário em dia e, numa eventual crise, que seu salário seja garantido em decorrência de outras despesas. Bacana, né? Muito importante valorizar a força de trabalho, valorizar o trabalhador, porque o trabalhador é que movimenta, né? A única fonte de riqueza que tem é o trabalho, né? Então, uma homenagem muito importante, um reconhecimento importante do seu mandato em relação aos trabalhadores do transporte coletivo da cidade de Londrina. Vamos aí para um breve intervalo e daqui a pouco a gente volta com o vereador Matheus Thum, aqui na TV Baraga Brasil e Rádio Comunitária Cincão FM. Faça suas compras no Supermercado São Marcos. Além de preços baixos, há uma equipe preparada para atender você e sua família. Participe da quinta e sexta-feira verde, inclusive do sábado da carne. Assim, não poderia me esquecer, tem pães e doces deliciosos esperando por você. Supermercados São Marcos, Avenida Gines Parra, 269, no Maria Cecília. Fone 3339-5430. Saiba de nossas ofertas acessando o site supermercadossaomarcos.com.br. A sua internet está lenta demais? Então está na hora de mudar para a melhor internet de Londrina. Londrinet, internet fibra ótica. Conheça nossos planos através do nosso site, londrinet.net.br. Contratando agora, você ganha um desconto especial na taxa de instalação. Londrinet, Zona Norte. Contrate via WhatsApp, 43 99156 394. Se preferir, ligue 3037-5727. Avenida São Joaquim, 825, conjunto Semirim, 5 conjuntos. Londrinet, Zona Sul. Contrate via WhatsApp, 43 99846-1970. Se preferir, ligue 3064-1287, Avenida Presidente Gaspar Dutra, 1117, Conjunto Cafezal, Zona Sul, Londrinet, a ultra velocidade que você precisa.
fome. Mãe, o que, que tem pra comer? Oi, filho, você quer que eu faça uma comidinha? Que não, assim? Não quero não, eu quero um lanche. Um lanche? Que lanche a gente vai pedir? Eu acho que na lanchonete samurai, pode ser. Boa ideia, vou pedir. Alguns momentos depois... Mãe! Oi! Chegou o lanche? Chegou, filho, tá aqui, já coloquei um prato pra você, ó. Você viu que rapidez? Delícia! Muito bom! Vale a pena comprar lá mesmo, hein? Estamos conversando com o vereador Matheus Thum, né, o vereador mais jovem da atual legislatura aqui na cidade de Londrina, e falávamos aqui dos seus principais projetos, né? E o vereador Matheus, no ano passado, presidiu a Comissão de Justiça. Esse ano agora mudou a presidência da Comissão de Justiça. Você não está mais na Comissão de Justiça, né, vereador? Não, agora não. Só a única que eu mantive foi a administração na presidência. Né? Tá certo. E na Comissão de Justiça, ela aprecia todos os projetos, como você falou, analisando a questão da legalidade e da constitucionalidade dos projetos de lei que são apresentados. Em relação aos projetos de doações de terrenos, a gente sabe que esses projetos são polêmicos, né? Essa discussão ela vem de longe na cidade de Londrina, por conta que tem gente que entende que a cidade não pode doar terreno para uma empresa, porque a empresa recebe um benefício grande, onera o município e muitas vezes esse retorno não acontece. Por outro lado, se Londrina não tiver essa política de atração de empregos, de empresas, né, que geram empregos, e facilitar a infraestrutura, enfim, as condições para essa empresa implantar, a empresa vai para outros municípios, vai para a região metropolitana de Londrina, porque os outros municípios têm essa política de atração de emprego, de empresas. Como é que você vê essa questão e como é que você se posicionou na Comissão de Justiça em relação a esses projetos? Bom, Tito, você tocou num ponto importante. Talvez uma política pública que realmente ela dê resultado são as políticas de geração de emprego. E eu digo isso porque a gente avalia os projetos na Comissão de Justiça analisando todas as legislações vigentes. Londrina ela tem leis que fortalecem o empresário no sentido de que a prefeitura ela não vai doar um terreno a troco de nada. A prefeitura ela vai doar um terreno exigindo garantias. Qual que são essas garantias? A geração de emprego. Nós temos aí a legislação 8.666, que ela garante que o empresário que recebe um terreno, ele tem que cumprir as exigências feitas pela prefeitura num período de 10 anos, senão ele não vai ter esse terreno. Ou seja, durante 10 anos ele vai ter que gerar uma quantidade X de empregos. Essa doação exige contrapartidas. Isso. Por exemplo, nós temos casos aí de terrenos que são doados em contrapartida vão manter mais de 100 empregos na cidade. Ou seja, sem essa garantia, será que o empresário seria obrigado a manter os empregos? Não. Então, se a prefeitura eventualmente faz a doação de um bem dela e ela exige que ele tenha 100 empregos durante 10 anos, se chegar no quinto ano o cara fizer um corte lá para 80 empregos, a prefeitura já pode retomar o terreno. Ou seja, não dá essa garantia dele de doação, mas em contrapartida o cara tá gerando emprego. Eu me manifestei na Comissão de Justiça, eu fui o relator de diversos projetos de doação de terreno, sempre de forma favorável. Eu defendo isso porque não é só uma doação de terreno. As empresas elas precisam de incentivo para se fixarem, se enraizarem na cidade de Londrina. A gente percebe que muitas empresas que abandonam a cidade de Londrina, elas tiveram oportunidades semelhantes fora. Ou seja, nós já perdemos empresas daqui de Londrina, que estavam em Londrina e foram para outros mas municípios. Isso, né? Mas isso por quê? Porque a falta de interesse do poder público acarretou nesta falta de assistência à empresa que recebeu de outra cidade. Ou seja, Cambé, Ibiporã, Rolândia,
Sertanópolis, eles estão em cima aqui da cidade de Londrina, batendo na porta das nossas empresas e ofertando terreno, ofertando incentivo fiscal, coisa que a prefeitura não fazia e agora passou a adotar essa política pública. Por isso que eu defendo. A doação de terreno, ela é uma política pública de geração de emprego. Porque o cara vai construir lá no terreno. É onde que ele vai gastar o dinheiro? Vai gastar o dinheiro aqui na construção civil da nossa cidade. O dinheiro vai rodar aqui, vai gerar emprego. Só na construção ele já vai estar gerando emprego. A partir da operacionalidade, ele tem que garantir a quantidade de emprego que foi estipulada em lei. Né? Então, isso que é importante. Será que se a gente perguntar para um pai de família que está desempregado, que há possibilidade de uma grande empresa vir para a cidade, só que a prefeitura tem que doar um terreno para essa empresa. Será que ele vai ser contra? De forma nenhuma, né? E agora, como eu, como vereador, vou me posicionar contrário a essa situação? Eu entendo, e eu até defendo isso, que se a prefeitura não tenha um terreno e uma empresa ela precisa disso para se instalar na cidade, que a prefeitura compre lotes e faça essa política de doação de terrenos para geração de emprego. Porque outras cidades já adotaram esse modelo e tiveram sucesso. Né? A gente vê a região metropolitana de Curitiba, Maringá, todas crescendo, né? Com indústrias, com grandes empresas. Com agora a nossa PR-445 prestes a ser duplicada até Mauá da Serra, isso vai. Isso, Londrina tem que ir de encontro a isso, não na contramão disso. E hoje, né, no ano 2022, ano de eleições estaduais e federais, alguns entendem que essa política deve ser interrompida. Vereador, você é a favor da industrialização de Londrina? Sim, a Londrina ela é uma cidade que tem potencial gigantesco para a industrialização. Nós temos aqui grandes rodovias passando. No entorno da cidade, dentro da cidade, que isso favorece realmente a evacuação das melhorias aqui. Nós temos a J. Macedo, que vai construir 5 complexos industriais aqui na zona norte de Londrina. Então, o que e eu a cidade defendo? Industrial, a Codel tem feito um trabalho também de desenvolvimento, de atração de empresas, que a gente não estava vendo. Há muito tempo a gente não via falar da Codel, né? Sim. E atualmente a gente vê que a Codel tem trabalhado no sentido de atração de empresas. Isso, né? A Codel também, juntamente aos institutos de planejamento da cidade, a Prefeitura de Londrina, elas têm trabalhado no sentido de desburocratizar a cidade, ou seja, criar situações que favorecem a industrialização. Por exemplo, como o corredor industrial da Zona Sul. Então, isso está sendo trabalhado no plano diretor, que foi apresentado e aprovado agora na Câmara de Vereadores. Os próximos passos são as leis complementares. Mas o que a gente percebe? Essa política de doação de terreno, alguns defendem que seja interrompida no ano 2022. Por quê? Porque ano eleitoral, as leis aí, que nós temos em âmbito federal falam que não pode haver benefício a terceiros, né, em ano de eleição. Porém, o que eu entendo, se a gente for pensar uma cidade, um ano sim e um ano não, fica difícil a gente ter uma continuidade dos trabalhos. Talvez em ano eleitoral, numa eleição de prefeito, por exemplo, onde a gente pode aí realmente ter um desequilíbrio nas eleições, talvez eu até concorde, mas a gente não pode escolher um ano sim, um ano não. Olha, esse ano a gente vai desenvolver a cidade, esse ano não. Então a gente não pode pensar assim. Na minha percepção, a política de geração de emprego ela tem que ser contínua. Não podemos, nesse ano eleitoral, interromper um desenvolvimento que vem sendo feito por parte da prefeitura, que já há anos não vinha sendo feito, e chega no período de eleição para esse desenvolvimento. Nós não podemos pensar e não podemos deixar isso acontecer. Londrina ela está num ritmo de crescimento e não podemos frear esse ritmo de desenvolvimento para que as eleições aconteçam. Isso, na minha visão, é um absurdo. Né? Então, eu defendo que esses projetos sejam votados, sejam realmente da maneira correta, sejam discutidos e posteriormente aprovados pelos vereadores. Neste ano de pandemia, nós tivemos aí o prefeito Marcelo Bellinati tomando algumas medidas
duras em relação à questão da preservação da saúde e da vida das pessoas, e às vezes até contrariando a política nacional. O prefeito Marcelo Bellinati foi um dos primeiros a decretar o uso da máscara, né? A questão do decreto, por exemplo, da vacinação dos servidores, houve até um embate que acabou desembocando na Câmara essa discussão. A Prefeitura, município, a Secretaria Municipal de Saúde, andou bem na questão do enfrentamento à pandemia? Sim, a Prefeitura, como você bem disse, o prefeito Marcelo Bellinati foi o primeiro prefeito do Brasil a decretar a obrigatoriedade do uso da máscara. Né? Então, um prefeito médico que realmente tem sensibilidade e aproveitou esse momento para pôr em prática aquilo que ele conhecia bem, que eram as questões de saúde. Então, a Londrina foi também uma das primeiras cidades do Brasil a decretar o lockdown. Por quê? Para se equipar. Nenhum sistema de saúde estava preparado para uma pandemia. E o lockdown ele era justamente para quê? Não para frear a contaminação. Logicamente, isso é natural. Mas para poder equipar as redes de saúde, os hospitais. Na época houve uma grita geral, né? As pessoas não entendiam bem. Isso. E depois começou a acontecer as mortes, e daí as pessoas começaram a cair em si e ver que aquilo era necessário, né? Sim, e a gente percebeu toda esta movimentação da prefeitura para equipar os hospitais. Eu acompanhei de perto o trabalho da gestão pública, pessoal da licitação, que varavam as noites, em claro, buscando aí até fora do Brasil os melhores preços dos EPIs, máscara, oxigênio, luvas, aventais, para realmente o pessoal da saúde ter condições dignas de trabalho e ter a saúde também preservada, né? Porque eles estavam diretamente aí na frente de toda essa questão de saúde. Então, o que a gente percebeu é que houve esse esforço por parte da prefeitura para que não faltasse nenhum tipo de equipamento, nenhum tipo de EPI, e isso não aconteceu em Londrina, né? Não faltou. Não faltou oxigênio, como a gente viu o que aconteceu em outros em lugares. Muitas cidades. Não faltou máscara, não faltou luva, não faltou medicamento, que assim foi. Londrina não só atendeu a população de Londrina, mas como atendeu a população da região toda, que são cerca de quase 2 milhões de habitantes. Né? Então, Londrina atendeu tudo, foi tudo centralizado aqui. O HU foi equipado pela Prefeitura de Londrina. A Prefeitura de Londrina cedeu funcionários ao HU, que é um hospital do Estado. Ou seja, a prefeitura ela teve um poder de investimento muito grande na saúde pública, que resultou aí numa das melhores conduções da pandemia de todo o Brasil. E agora dando um show também na vacinação, né? Um dos melhores índices de vacinação é aqui do município de Londrina. E talvez a vacinação mais organizada do Brasil. Vamos discutir a vacinação. Eu quero saber do vereador Matheus, que é pai também, né, se ele é a favor ou não da vacinação das crianças. Né? A gente sabe que isso já está ocorrendo, mas tem muita gente ainda com resistência por falta de informação e por conta das fake news. Né? Daqui a pouco a gente volta com mais vereador Matheus Thum aqui na TV Bargar Brasil e Rádio Comunitária Cincão FM. Faça suas compras no Supermercado São Marcos. Além de preços baixos, há uma equipe preparada para atender você e sua família. Participe da quinta e sexta-feira verde, inclusive do sábado da carne. Assim, não poderia me esquecer, tem pães e doces deliciosos esperando por você. Supermercados São Marcos, Avenida Gines Parra, 269, no Maria Cecília. Fone 3339-5430. Saiba de nossas ofertas acessando o site supermercadossaomarcos.com.br. A sua internet está lenta demais? Então está na hora de mudar para a melhor internet de Londrina. Londrinet, internet fibra ótica. Conheça nossos planos através do nosso site, londrinet.net.br. Contratando agora, você ganha um desconto especial na taxa de instalação. Londrinet, Zona Norte. Contrate via WhatsApp, 43 99156 394. Se preferir, ligue 3037-5727. Avenida Saúl Kindi, 825, conjunto Semílimes, 5 conjuntos. Londrinet, Zona Sul. Contrate via WhatsApp, 43
43 99846 1970. Se preferir, ligue 3064-1287, Avenida Presidente Gaspar Dutra, 1117, Conjunto Cafezal, Zona Sul, Londrinet, a ultra velocidade que você precisa. Estamos conversando com o vereador Matheus Tum, aqui na nossa sala de visitas da Rádio Comunitária Cincão FM TV Braga Brasil, o vereador mais jovem da atual legislatura, falando aqui de seus projetos e, enfim, da sua atuação como parlamentar na cidade de Londrina. O vereador em Londrina quase tem um status de deputado, né? Por conta do tamanho da cidade, da importância da cidade, né? A cidade é a segunda cidade mais importante do Paraná. Então, e pela exposição de mídia que tem em Londrina, pela importância da cidade no cenário político estadual, com certeza isso projeta, né? Como é que você vê o cenário político desse ano? A gente sabe que nós estamos no ano eleitoral, você está no segundo mandato, você é jovem, você tem um potencial, você tem que voar, você tem que... você não quer ser vereador pro resto da vida, né? Aliás, quem está parado é suplantado pelo tempo, né, e pela própria dinâmica da vida política, que é muito rápida, né? Quais são os projetos do vereador Matheus Tum para adiante? Bom, eu tenho conversado com lideranças da cidade toda. Eu não sou sozinho, eu tenho um grupo, né, político por trás. O prefeito Marcelo é o líder deste grupo. A gente tem conversado com a nossa base, justamente para encontrar os caminhos políticos dos próximos anos. O meu partido, o Partido Progressistas, é o único partido no Brasil que ele já está trabalhando nas eleições de 2024 e 2026. O prefeito Marcelo tem sido assediado até também para tentar um voo estadual, né? Isso, o prefeito ele é um dos nomes mais cotados aí para ser... vice-governador neste momento junto com o governador Ratinho e também o nome para ser o governador. Para ser candidato a governador. É o prefeito mais bem avaliado do Brasil, né, com quase 90% de aprovação, e isso projeta o prefeito Marcelo como um possível candidato a governador aí, nas eleições de 2026. E isso a gente tem construído com um time, uma base. Uma eleição agora de deputado federal, de deputado estadual, de alguém ligado diretamente ao prefeito Marcelo Bellinati, como eu, justamente viria para começar a pavimentar esse caminho de Londrina, exercer o seu papel de representatividade, representando aí o interior do estado do Paraná, com a liderança do prefeito Marcelo e seu grupo. Hoje, na administração do Ratinho, não tem nenhum secretário de Londrina? Não. Não temos nenhum governador, secretário. Não tem nenhum secretário. Será que não tem nenhuma pessoa aqui em Londrina competente para ser secretário, para informar o governador do que Londrina, a região, precisa? Para ser um interlocutor, porque esse que é o papel do assessor, do secretário, né? Isso, e diante disso também, a gente vê a baixa representatividade.
Os deputados da nossa região não representam de fato Londrina. A gente vê que é muito fácil vir buscar votos aqui. Temos o deputado que foi cassado agora, que fez 30 mil votos em Londrina e nunca mais veio em Londrina. Isso é inacreditável. Então, o que eu tenho escutado das pessoas, que Londrina precisa de representantes a nível estadual, federal, que sejam trabalhadores igual o prefeito Marcelo, que sejam alinhados às ideias e à vontade de transformação do prefeito Marcelo Belinati, e a gente já vem alinhado com o prefeito Marcelo desde a sua época de deputado também, que foi um dos deputados que mais trouxe recursos na história de Londrina. Embora tivesse perdido a eleição, né? Isso. A eleição anterior ele havia perdido, isso, né? Pro Alexandre Kireff. Isso. Então, assim, a gente percebe nestas falas das pessoas, da população, que Londrina realmente carece de lideranças que são atuantes, lideranças. Quantos deputados a gente vê andando pela cidade? A gente vê no ano de eleição, né? Agora está aparecendo. Mas antes a gente não vê um deputado lá no posto de saúde, auxiliando o vereador, ou fiscalizando junto com o vereador se os recursos do governo do estado estão chegando, né? Como devem chegar. A gente não vê isso. Nas escolas estaduais, eu fiz questão de andar, e isso não é atribuição do vereador, mas como está na comunidade, eu faço questão de fiscalizar as escolas estaduais. Eu percorri diversas escolas, de norte a sul, de leste a oeste. Eu perguntei em todas, qual o deputado que veio aqui nesses 4 anos? Em todas a resposta foi a mesma, nenhum. Como que o deputado vai saber do problema, se ele não vai lá ver o problema? Aí fica fácil ser deputado dentro de um gabinete. Né? Aqueles gabinetes que são luxuosos lá em Curitiba. Né? Aí fica fácil ficar no ar-condicionado e a população esperando cair do céu um milagre. Vereador, em relação à questão do pedágio, qual é a postura dos deputados que dizem representar Londrina em relação à questão do pedágio? A gente sabe que o pedágio esse ano aí está suspenso, mas no final do ano vai voltar novamente. E volta com a voracidade total. Eu vejo assim, alguns deputados que são da base do governo... Parece que todos são da base. Quase todos aqui da região, né, são da base. Eles defenderam esse modelo atual. Acho que o único deputado que defendeu o modelo de tarifa, de menor tarifa, acho que daqui da nossa região, foi o deputado Boca Aberta Júnior. Ele defendeu o modelo de menor tarifa... só que não, foi voto vencido, né, vamos dizer assim. E agora ficou esse modelo de contrapartida. Né? Então a gente vê que houve sim uma grande movimentação em torno do pedágio, até porque é uma pauta bem populista. Né? A gente percebe que o governador, nesse gesto aí de bondade de deixar um ano sem pedágio, ele acaba tendo os seus créditos por conta disso. A população não aguentava mais pagar isso. E ficar um ano sem pagar é o que todo mundo queria. Dá uma respirada, né? E agora vamos ver... Isso é mais ou menos um copo d'água para a pessoa que está moribundo, isso, né? E agora é um alento. E agora a gente precisa saber se realmente esse modelo que irá ser representado, que a ideia, segundo o pessoal do governo do estado, é que seja reduzido em até mais de 50%. O valor em algumas praças do Paraná. E é o que a gente espera, porque a gente sai aqui em Santa Catarina, a gente paga R$2 no pedágio. E as estradas muito melhores que as estradas do Paraná. E a gente vem ali no pedágio de Ataizinho, R$26. R$26. É inaceitável, né? Então, a gente espera que realmente nós tenhamos no Paraná menos pedágio e pedágios justos. Pedágios que realmente sejam para manutenção das vias, pedágios que sejam para atender a população. Porque o pedágio, a função do pedágio também é de socorro, é atender o cidadão numa via, e coisas que o governo talvez não consiga com tanta excelência. Conservação das vias. Isso. Né? E até, por exemplo, Tito, eu indo para Foz do Iguaçu, num compromisso oficial... Foz do Iguaçu e Londrina, que são cidades irmãs, agora, por lei e tudo, a gente foi fazer essa troca de experiências
com os vereadores lá de Foz do Iguaçu, o carro que eu estava, que era um carro oficial da Câmara, ele fundiu o motor. E eu fui socorrido pelo pedágio. Eles foram lá me buscar, me deram toda assistência, guincharam o veículo, levaram até um lugar seguro, numa pista que não tinha nem acostamento, ou seja, eu estava sofrendo um risco. É risco de... É. Então, será que se a gente depende, a gente vê estradas aí que são operadas pelo governo, que não tem esse serviço. Hoje mesmo, se o cidadão sofreu um acidente numa via que está sem o pedágio, sabe quem que vai socorrer ele? O SIAT da cidade mais próxima. Então, você vê a importância do pedágio, mas a gente precisa de um pedágio justo, sem superfaturamento, como a gente viu, as empresas tendo que devolver dinheiro ou baixar a tarifa para devolver o dinheiro para o povo. Então, a gente espera que seja um pedágio justo, que atenda a necessidade das pessoas. Né? Vereador, a gente tem visto já desde o ano passado, no início da pandemia, um movimento até orquestrado com a presença do presidente da República e autoridades importantes, secretário da Saúde, de negação. Não, os secretários anteriores não, porque até não concordaram e acabaram saindo. O caso do Mandetta, né, e o caso do Taishi, que acabaram deixando o Ministério da Saúde. Mas o atual ministro, às vezes, se posiciona contra a vacina, e tentando impedir até, e agora a vacinação das crianças, se posicionando contra mesmo. O governo federal, o presidente da República, tentando incutir nas pessoas a ideia que a vacina não funciona. O vereador Matheus Thum é a favor da vacinação das crianças? Sim, eu sou a favor da vacinação de todo mundo. Eu tenho três filhos pequenos, um de 10, uma de 7, vai fazer 8 aí esse fim de semana, e um de 5 anos. E o que eu percebo? Os dois mais velhos já tomaram a vacina, não tiveram nenhum tipo de reação. E eu, lendo uma matéria ontem, um estudo feito, se não me engano, pela FIEP, uma universidade de São Paulo, federal, eu não me lembro o nome, mas que se a gente vacinar as crianças do Brasil todo, a gente vai evitar aí mais de 450 mortes pelo andamento da pandemia como ela está, sem a vacina e com a vacina. Sem a vacina, a gente, infelizmente, terá, pelo progresso da pandemia, aí várias mortes. E com a vacina a gente consegue evitar isso. E é bom a gente aproveitar esse espaço, né, vereador? A vacina funciona, tem reduzido aí o agravamento de doenças, tem evitado perda de vidas. Tanto é que a redução que ocorreu no índice de mortes é por conta da vacinação. Isso, a gente percebe também, até foi matéria da Folha de Londrina, agora recente, que 96% do agravo da doença do pessoal que está internado é justamente porque não tinha o quadro de vacinação correto. Ou tinha tomado uma ou nenhuma. Quem tomou as três doses... Tá tranquilo. Então, assim, não tem agravado. Pegar a doença, a pessoa pode pegar. A vacinação, que as pessoas têm que entender, é que não evita das pessoas pegarem a doença, ser contaminado pelo vírus, mas evita que a pessoa tenha um quadro grave e vá para o hospital, que é isso que a gente não quer. Lógico, a gente vai ter que conviver com o vírus, Tito, e isso é fato. Igual a gente convive com outras doenças também. A gente convive com a gripe comum, né, que a gente fala, mas por que a gente não fica numa situação ruim? Porque a gente está vacinado. As pessoas se vacinam contra a gripe. A gente tem um quadro de vacina. Você nasce, você já tem que tomar vacina. Então, as doenças estão aí. A gente tem que, sim, se adaptar a ela e viver a vida normalmente, né, quando for aí, já dispensado o uso obrigatório de máscara. O vírus vai continuar. Mas como a gente vai seguir a nossa vida? Tomando a vacina. Tomando a vacina. Vereador, esse ano você está à frente e pertencendo a outras comissões, né? A Comissão de Justiça, ela muda todo ano, não pode ser reeleito. E quais são as comissões? Porque muita gente, às vezes, entende que o papel do vereador é só a reunião duas vezes por semana, e não é só isso, né? Tem as reuniões das comissões, tem a tramitação dos projetos, tem a visitação que o vereador deve fazer nas suas bases, no serviço público, enfim.
Mas quais são as comissões hoje que você pertence e qual você preside? Olha, eu até tinha um, falei assim, olha, esse ano foi tão corrido, né? O ano 2021 foi tão corrido na Comissão de Justiça, que a Comissão de Justiça se protocola lá qualquer projeto, ele vai para a Comissão de Justiça primeiro. Pode ser um absurdo. Pode ser qualquer coisa. A gente teve vários absurdos lá, né? Mas... Teve um projeto que circulou lá que era para cancelar o decreto do prefeito que exigia vacinação. Isso, é a vacinação dos servidores. Dos servidores. Públicos. Então, assim, a gente observou de tudo lá. E eu falei, ah, esse ano eu vou ficar mais tranquilo, vou pegar menos comissões, né? Acabei pegando 5. Mas são comissões importantes que a gente já faz um trabalho, foi... Já está alinhado já tá com o seu mandato. Já está exercendo uma certa liderança. Eu peguei ali a Comissão de Seguridade Social. Eu, graças a Deus, tenho feito um trabalho... voltado ao atendimento da saúde básica, né? Então a gente tem visitado os postos de saúde, entendendo as demandas, a gente tem conversado com os ACS, os ACIs, a gente tem conversado com os enfermeiros, com os médicos, buscando a solução para os problemas deles, que são diários. E isso eu já fazia sem pertencer a esta comissão. E agora eu estou na Comissão de Seguridade Social, que visa a saúde e assistência social. Também estou presidindo agora a Comissão de Administração, Serviços Públicos, Fiscalização e Transparência. Estou na Comissão de Acessibilidade, Direitos da Pessoa com Deficiência. Estou na Comissão de Direitos Humanos e Defesa da Cidadania. E também na Comissão de... Agora... Direitos Humanos, Seguridade... Então, Seguridade, Acessibilidade e de Finanças. Comissão de Finanças. Que é uma das mais importantes da casa. Também vários projetos passam, quase todos passam pela Comissão de Finanças para avaliar o impacto financeiro, né, do projeto no município. Ou seja, a gente tem exercido uma liderança nessas comissões para que a gente possa discutir os projetos e dar opiniões realmente, votar com segurança, né? Então, esse é o papel das comissões. Discussão e poder para garantir uma boa votação e o voto com segurança. O vereador ele não pode propor o projeto que ele quiser. Ele tem algumas limitações legais, né? O vereador ele não pode criar projeto, por exemplo, que crie impacto sem falar da fonte. Como é que funciona essa questão? Porque às vezes o cidadão comum fala assim, ah, por que o vereador não faz lá um projeto para mudar tal coisa na saúde ou para mudar tal coisa na guarda municipal? Mas existem algumas limitações em relação a isso, né, vereador? Isso. O vereador, o papel principal dele aí é fiscalizar o poder executivo e aplicações das políticas públicas e propor ideias, propor projetos que realmente... vá de encontro com a sua militância. Né? Só que a gente se depara com o quê? Por isso que existem projetos, existem requerimentos, existem indicações. No caso, um projeto de lei que venha a atribuir uma função obrigatória ao município, eu já não posso apresentar. Por exemplo, a gente tem encontrado muita resistência em aprovar um projeto que visa acabar com os furtos dos cemitérios aí que a gente tem se deparado. Né? Existe alguns decretos sem aplicação que estão em vigência, mas que a gente não vê efetividade. Não estão sendo aplicados. E a gente quer transformar isso em lei. Ou seja, que determina que a prefeitura fiscalize aí, as empresas receptadoras. Ou seja, porque se tem gente roubando, tem gente comprando. E aonde que está parando isso? Então, nas fiscalizações, que a prefeitura lacre o estabelecimento que tenha artefato... Cássio Alvará, daquela empresa que recepte. Que tenha algum tipo de material oriundo de furto, aí e as pessoas estão cansadas. Chegar para jogar uma bolinha na quadra, não tem energia, porque o cara roubou a fiação. Então, se tiver material de furto lá... A gente tem visto muito frequente no Estado do Café, né? Isso. Em várias oportunidades, roubar a fiação do Estado do Café. A gente apresentou essa proposta... Até tampa de bueiro o pessoal rouba. Tampa de bueiro. Então a gente tem apresentado essas propostas para realmente acabar. Só que a gente tem que encontrar dificuldade de garantir a aprovação desse projeto, justamente porque cria atribuições ao Poder Executivo. Lógico que a gente vem conversando isso com a administração para que torne esse projeto de fato efetivo,
para que as pessoas possam sentir que é uma política que vai dar resultado. Mas, por exemplo, projetos que a gente pode propor. A gente pode propor projetos, aí, por exemplo, que criem de alusivos à discussão de pautas importantes para a cidade, que mostrem para o Poder Executivo a importância, por exemplo, do tratamento de câncer. Uma ideia que eu vi também, que já está sendo apresentada na Câmara, tratamento contínuo. Ou seja, as pessoas falam de câncer de mama só lá em outubro. A ideia é tornar contínuo, porque é uma preocupação que vem atingindo milhões de mulheres. Né? Então, e não acontece só em outubro. Então, várias ideias que o vereador tem para trazer as discussões para a sociedade. O vereador, a função dele, além daquelas que eu já mencionei, é dar voz à sociedade. Ou seja, trazer as discussões para dentro da Câmara. Porque é lá o lugar. Eu estive conversando com as conselheiras do Conselho Tutelar, e eu falei para elas o seguinte: a pauta de vocês, procurem a gente aqui, dentro da Câmara. Por quê? Porque é aqui que vocês têm que falar. É aqui o lugar de vocês falar. Se vocês vão na imprensa falar, talvez vocês não vão ter voz. Se vocês vão na internet, vocês não vão ter voz. Aqui vocês vão ter voz. Aqui é o lugar de vocês. Essa tribuna aqui é para vocês usar. Podem usar o nosso gabinete. Né? A gente tem que trazer as pautas da sociedade para dentro da Câmara para discussão. O Conselho Tutelar que presta um serviço importantíssimo, né? Que é a defesa das crianças e dos adolescentes, aplicação do ECA. Né? Isso. Aí eu trago, por exemplo, aqui uma ideia muito bacana. Ah, eu quero que as crianças do nosso município tenham um tablet para estudar dentro da sala de aula. Só que isso vai onerar o município. Então eu não posso fazer por decreto, por projeto. Eu tenho que fazer por indicação. Então eu vou indicar ao Poder Executivo que adote essa política pública. Eu não posso criar um projeto de lei para a prefeitura, por exemplo, cortar o mato. Então eu não posso lá, determina a prefeitura que corte o mato. Já não pode. Mas eu posso fazer uma indicação que a prefeitura corte o mato. Então a gente tem os mecanismos dentro da Câmara de fiscalização, de indicações, de controle, tudo que a gente tem exercido aí diariamente, atendendo os pedidos da comunidade. Bacana. Nós estamos conversando com o vereador Matheus Thum, ele falando aqui, fazendo uma avaliação desse primeiro ano de mandato. É óbvio que a gente espera muito mais do Matheus, pelo potencial que ele tem, pelo conhecimento da cidade e pela inserção que ele tem nas camadas populares, Matheus. Então, a gente quer parabenizar você por esse trabalho e, é claro, nos colocando também à disposição de você para que a gente sempre divulgue aqui os trabalhos que você vem desenvolvendo e a gente torce para que você conclua esse mandato, que você, os seus projetos sejam executados, e convidando você a estar aqui mais vezes para a gente poder fazer essa avaliação. Né? A gente sabe que os trabalhos são dinâmicos, então a gente se coloca aí à sua disposição para a gente poder divulgar aí o trabalho seu na Câmara. Obrigado, Tito, obrigado à TV Braga. É sempre um grande prazer estar aqui, né, falando com a comunidade, é o que a gente gosta. De estar sempre em contato com a comunidade e podendo prestar conta, até uma prestação de contas aqui do trabalho que a gente vem desenvolvendo. Muitas vezes as pessoas não conhecem o trabalho da Câmara de Vereadores e esse espaço é o que a gente tem para olhar no olho das pessoas e falar um pouquinho do trabalho que a gente vem desenvolvendo. É isso aí, muito obrigado, agradeço e eu já aceito os convites para as próximas aqui. Legal. Então, um abraço a vocês que estiveram com a gente até agora e Até breve com mais aí entrevistas aqui no programa Tito Vale, na TV Braga Brasil e Rádio Comunitária Cincão FM.